washed up. Don't want to believe it. Tough love, you take it or leave it. Washed up, don't want to believe it. Tough love, you take it or leave it. Que lugar é esse aqui? Aqui é Tabatinga. Tabatinga? É. Lindo, né, cara? Show de bola. Ontem esse paredão aqui, né? Sim. Ela aí, pipa, a diferença é que é mais, a extensão é maior, né? De pipa. É, o paredão. Olha essa altura do paredão. As tartarugas gigantes vão bater aqui. É isso aí, cara. Show de bola. Aqui, por aqui a pessoa consegue avistar umas tartarugas gigantes. Vem, elas ficam botando a cabeça aqui em cima. Legal. É que o rapaz tá dizendo, se os peixes vêm até aqui, elas vêm atrás, tá? Os cardumes. É, o mazão aberta. Ainda não é tudo azul, né? É. As sardinhas. Muito massa aqui. Tirou umas fotos aqui pra gente continuar, né? Aí vamos parar lá nos barrancos que tem ali. Dá pra botar a moto lá? Lá dentro, lá embaixo. Se lá embaixo, não, quer dizer, lá próximo. Olá. Beleza. Mas que lindo, viu? Cara, que bonito aqui, viu? Olha aí, minha galera, aí a gente, aonde a gente chegou. Top, né? Lindo demais, viu? Esse casal aqui, fora de série, viu?
Parece que quer que a gente more aqui em Natal, né? Eles querem que a gente venha pra cá, né? Com certeza, pode vir. É bem-vindo. You take it or leave it. Oh, baby, you're always on my mind. I've been thinking that we should be together. Bom, galera, a gente voltou aí. Quero agradecer aqui esse casal aqui, né? Muito obrigado de coração. Imagina, né? Pela próxima vez agora. Foi incrível. Eles assim, no caso, a gente se encontrou na terça-feira. Eu conheci ele na terça-feira. Foi um cara que foi muito prestativo comigo. Não só ele, como todos os outros foram, né? Junto comigo, mas ele foi o cara que mais andou comigo aqui, né? Ontem, ele me acompanhou no passeio que vocês viram aí. Ele, o Anderson, né? Infelizmente não puderam fazer o passeio junto com a gente, mas ele, como está de férias, disponibilizou mais um dia dele para estar com a gente aqui. Eu agradeço esse casal maravilhoso que fizeram essa viagem da gente aqui. Já está deixando saudades. Incrível, né? Incrível. Eu acho que se não fosse assim por eles hoje, a gente não faria metade do que a gente fez esse passeio. Muito obrigado de coração. Muito obrigado, Jeff, de coração. E no dia que vocês chegarem lá, cara, em Aracaju ou em qualquer canto, eles têm meu contato, precisar de mim para qualquer coisa, tá, podem contar comigo. Tá bom. Deus quiser. Muito obrigado. Valeu, galera. Um abraço. Ah.